Boa noite. Prazo para o saque de recursos das contas inativas do FGTS é prorrogado até dezembro de 2018, mas não vale para todos os casos. Saiba quem se enquadra. Secretaria de Segurança apresenta fuzis que serão usados no combate ao tráfico, prioritariamente nos rios do estado. Aniversário do Prato Cidadão do Novo Israel tem cardápio especial, bolo e música para os clientes que almoçam diariamente pagando um real. E ainda nessa edição, o workshop leva a riqueza da música brasileira aos frequentadores do Centro de Convivência da Família da Cidade Nova. O Repórter Amazonas começa agora. O presidente da República, Michel Temer, assinou ontem um decreto que prorroga até 31 de dezembro de 2018 o saque de recursos de contas inativas do Fundo de Garantia por tempo de serviço, mas só para alguns casos. Veja quais são. A prorrogação só é válida para quem comprovadamente não conseguir comparecer antes do próximo dia 31, data de encerramento do prazo para retirada. O Ministério do Trabalho informou que os trabalhadores retiraram 98,33% do saldo disponível para saques de contas inativas do FGTS. De março a julho, foram sacados quase 43 bilhões de reais. Doentes graves e presos são exemplos de pessoas que poderão comprovar a impossibilidade de ter retirado o dinheiro. A justificativa tem que ser feita junto à Caixa Econômica Federal, que deve definir um novo calendário para os saques, com base no novo prazo. Os novos armamentos adquiridos pela Secretaria de Segurança Pública chegam para reforçar as ações de combate ao tráfico de drogas no estado. As armas serão usadas principalmente nas operações realizadas nos rios. Os 70 fuzis concedidos pelo Exército à Secretaria de Segurança Pública passam a ser usados por policiais civis e militares em ações de combate ao tráfico de drogas no estado. Os armamentos foram testados e apresentados pela empresa fabricante. A demonstração foi realizada no Batalhão de Operações Ribeirinhas. Vamos acrescentar esse armamento ao arsenal que já existe. Precisamos dele por conta dos constantes enfrentamentos que estamos fazendo, principalmente na zona fluvial. E precisamos de poder de fogo para fazer frente aí a essa nova realidade. O armamento mais leve e compacto será usado principalmente em ações nos rios. Segundo o comandante da Polícia Militar, Davi Brandão, as ações serão intensificadas também no combate aos piratas, que praticam roubos em comunidades ribeirinhas e embarcações. A Polícia Militar já tem esse levantamento feito pelo nosso Serviço de Inteligência da Secretaria de Segurança e um trabalho em conjunto, que inclusive com a nossa Marinha, né, na hora nós estamos montando uma grande operação para o combate específico nos rios aqui do nosso estado. Ainda nesta edição, Fundação de Medicina Tropical amplia a oferta de testes rápidos para diagnóstico da hepatite durante o encerramento da campanha de combate à doença. E no próximo bloco, mais de 9 milhões de refeições já foram servidas para pessoas de baixa renda em restaurantes populares de Manaus. A gente volta já. Cerca de 3 mil policiais civis foram promovidos e contemplados com reajuste salarial na manhã de hoje. Desde o início deste mês, mais de 5 mil servidores da segurança pública, entre policiais militares, civis e bombeiros, já receberam os benefícios previstos no plano de carreira profissional. Depois de um longo período de espera, os servidores da Polícia Civil do Amazonas foram contemplados com a promoção e aumento salarial previstos no plano de escalonamento. De acordo com o atual governador do estado, o reajuste só foi possível depois de cortes de gastos nas contas públicas. A partir do próximo mês, os policiais já começam a usufruir dos benefícios da medida. A classe policial, ela merece isso, porque em nenhum momento, apesar das dificuldades e de não cumprimento de alguns direitos deles, não esmoreceram, fomos para as ruas. Hoje nós quebramos recordes a partir de janeiro para cá, cerca de mais de quase 8 toneladas de drogas. Enfim, as operações estão na rua. O governo do estado já disponibilizou e já estão em operação mais os dois helicópteros que estavam parados, 100 motocicletas que estavam paradas, um número grande de viaturas, novas viaturas,
Nós fizemos parceria com o Exército para aquisição de fuzis, para colocar à disposição das polícias. Portanto, sem dúvida alguma, o governo tem buscado motivar os servidores da segurança pública para que nós possamos, trabalhando motivado, com condições, com estrutura, combater a criminalidade e diminuir os índices na nossa cidade e no nosso estado. O plano de escalonamento da Polícia Civil para este ano foi assinado em 13 de julho pelo desembargador Flávio Pascarelli, presidente do Tribunal de Justiça do Amazonas, que na época estava como governador em exercício. Para o secretário de Segurança Pública, o reconhecimento de direitos vai estimular os servidores a continuar cumprindo o dever de proteger as pessoas. O momento é um momento de cautela e é um momento de caminhar a passos tímidos, mas sempre adiante. O pagamento com as correções salariais passadas com a inflação é válido até 2018. Os restaurantes populares Prato Cidadão e Sopões serviram acima de 9 milhões de refeições para mais de 240 mil pessoas, um investimento de 7 milhões de reais do governo estadual. Esta semana, a unidade do Novo Israel comemorou 13 anos de funcionamento. Lá são servidas diariamente mais de 500 refeições de baixo custo. Na festa de aniversário da unidade, teve cardápio especial, bolo e música popular brasileira em homenagem aos homens, mulheres, crianças e idosos que diariamente almoçam pelo preço de um real. A exemplo do seu Antônio Silva, que está desempregado. Eu faço a refeição hoje e de tarde. Faço um cafezinho com dois pão e espero para o outro dia para o almoço chegar novamente. Dona Roma, como é conhecida a aposentada Romélia Marques, também almoça todo dia na unidade do Prato Cidadão do Novo Israel. É importante o Prato Cidadão aqui nessa comunidade e em outras comunidades, porque do jeito que as coisas estão muito caras, né? Ninguém às vezes tem um real para comprar uma senha aqui. É muito. Tem pessoas que não têm. Para comer em restaurante popular, só precisa apresentar a carteira de identidade e CPF para retirar as senhas. A partir das 7h30 da manhã, no próprio local, de segunda a sexta-feira. São oferecidas mais de 500 refeições por dia, das 11 da manhã à 1 da tarde. No cardápio, arroz, feijão, macarrão, farofa e salada acompanham a proteína de carne, frango ou peixe. A alimentação é confeccionada numa cozinha industrial, né, onde é acompanhada por nutricionista, por pessoas especializadas em alimentação, né, e todos os dias ela chega aqui, eu faço a prova antes de servir, antes de 11 horas, eu faço a prova para saber se está salgado, insosso, se está muito gorduroso ou não. Liceu de Artes e Ofícios Cláudio Santoro realiza workshops gratuitos de MPB para profissionais e pessoas interessadas em música. É só um instante. Amanhã é o Dia Mundial de Combate às Hepatites Virais e a Fundação de Medicina Tropical vai intensificar a oferta de testes rápidos para o diagnóstico da doença. A ação marca o encerramento da campanha de prevenção da doença realizada durante todo o mês de julho na capital e no interior do estado. A expectativa é oferecer 600 exames só amanhã. O atendimento será na sede da Fundação de Medicina Tropical, que fica na Avenida Pedro Teixeira, número 25, bairro Dom Pedro, das 8 da manhã ao meio-dia. Qualquer pessoa pode participar. Hoje, durante o dia inteiro, um workshop de MPB reúne profissionais interessados em música no Centro de Convivência da Família, na Cidade Nova. A atividade faz parte de uma programação voltada ao incentivo à produção artística e é livre para pessoas de todas as idades. O som brasileiro, produzido pelas cordas da guitarra, conquista os ouvidos atentos dos alunos iniciantes. O músico Fábio Passos, que tem mais de 15 anos de prática com instrumentos de corda, também se dedica a dividir conhecimento com qualquer pessoa interessada. E a aula de hoje tem como tema os grandes compositores nacionais e a música popular brasileira, entre versões clássicas e contemporâneas. Nesses workshops eu gosto sempre de trazer ideias que até hoje eu utilizo na minha vida, independente que seja só para o instrumento,
casamento, mas para qualquer outra área da vida. Então, essas ideias funcionam para você conseguir ter mais produtividade nos teus estudos, alcançar tuas metas e objetivos. Workshops como este são realizados pelo Liceu de Artes e Ofícios Cláudio Santoro, em locais como o Centro de Convivência da Família da Cidade Nova, Zona Norte. A intenção é aproximar profissionais qualificados de quem deseja se aprimorar ou aprender mais sobre algum tipo de arte. É como uma conversa aberta com o público que permite troca de experiências. A paixão dela pode vir a ser a música. E aí eu acho que ela precisa focar, entender isso e tentar buscar ter resultados e acreditar nesse talento e levar à frente, né? E não desistir. Os workshops acontecem em vários locais aqui na cidade. São gratuitos para qualquer pessoa interessada em participar e a inscrição pode ser feita na hora. Para conferir a programação de oficinas e aulas do próximo mês, é só acessar cultura.am.gov.br. E para quem estiver na Cidade Nova, agora à noite, ainda pode participar desse workshop que você acabou de ver. Começou há pouco e vai até às 9 horas da noite. O repórter Amazonas termina aqui. Uma boa noite para você e até amanhã.